Famosos agentes cretões tentaram intimidar o grande cômodo. Fervilhavam de inimigos e o grande general Cômodo se enfrentou só. Muito bem, Damocles. Meus sinceros parabéns. Os perversos bretões enviaram seus melhores guerreiros. Eles pensaram que podiam deter o implacável Cômodo. Guerreiros ferozes e sanguinários como vocês nunca viram! Isso não vai ficar assim! Fuja enquanto pode! Havia muito mais guerreiros ferozes e sanguinários. Fuja enquanto pode. Damocles tem sido brilhante, hein?
tão brilhante que eu quero a cabeça dele. 1000 denários! Para quem a trouxer para mim! A recompensa é minha! Lamento, Damocles. São 1000 denários. Vai ser rápido, Damocles. Olhe pra você. Damocles, o Vingador! Reproduzindo as façanhas do grande General Commodo! Que besteira! Eu destruí os bretões sem nenhuma ajuda! Agora você nem com ajuda consegue! Como ousa me envergonhar na frente de meus servos? Que final!
Confesso que estou bem preocupado. Por que, Imperador? Meu pai! Ah, queridão. Lutou como um leão o dia todo, mas não parece nada cansado. Não tema pelo seu filho, Imperador. Não temo por aquele merdinha, seu povo. Temo pelo meu bolso. Apostei uma fortuna na vitória dele. Deixe comigo. Seu bolso está a salvo. Oh. Assim como... Seu Salvador! Seu Deus! Você diz proteger Roma? Mas quem vai protegê-lo? De mim! Ah!
Será ele?
Eu acho que não. Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele?
Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele?
Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele? Ah!
Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kongo? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kongo? Será ele? Será ele? Será ele? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kongo? Será ele?
explodiu o veneno? Não posso me arriscar, Dantris. Você entende? Eu sei que sou imortal, mas o povo é muito instável. Um golpe de sorte seu e minha reputação... Dê seu último suspiro, Cômodo. Só conheci um homem capaz de lutar assim. Vamos terminar o que seu pai começou, Mario. Bem, temos que sair daqui. Os senadores não passam de velhos assustados. Eles não escutam mais a verdade ou a razão. Eu os avisei sobre Britânia, mas foi em vão. Cômodo conteve as legiões. Não fez nada. Enquanto um grande exército bárbaro invadia o Império, semeando caos, enquanto seguia para Roma. Os bretões? Sim. E o exército deles cresceu 10 vezes. Todos que se opõem a Roma se aliaram a eles. Até mesmo tribos de terras distantes enviaram suas enormes bestas de guerra. O Imperador e o Cômodo fizeram inimigos. Muitos inimigos. Ao longo do Império, esses bárbaros perceberam como ficamos enfraquecidos sob o comando de Nero. Eles querem nos destruir. Destruir o Império. Com o Cômodo morto, vão me pedir para assumir o comando. E vou precisar dos meus melhores homens para proteger Roma. Quando suspeitei de que era você na arena, preparei isto. O Imperador deve morrer. E ele irá. Mas precisamos salvar Roma primeiro. Preciso de você, Mario. Lute pelo seu pai. Lute pela sua legião. Lute por Roma.
Boudica, o destino dela já esteve em minhas mãos. Agora, ela lidera um exército de 1000 tribos. Suas enormes bestas de guerra atacam nossos portões. Os males de um império podre caindo sobre sua capital. Todos devemos responder por nossos atos, Nero. Mas é o povo de Roma que agora responde pelos seus. Ah, Boudica. Sua luta não era contra Roma, mas contra Nero, que matou o seu e o meu pai. E nós teremos nossa vingança. Mas se Roma cair, então nosso mundo ficará perdido nas trevas. O caos irá destruir a civilização. E eu não deixarei que isso aconteça. Poderiam ter 1000 vezes mais homens aqui, mas o espaço confinado tiraria vantagem deles. E, se os deuses quiserem, Roma verá outro dia. Estão vindo. Aguentem firme. Aguentem firme.